Mi fa scrollà. Surfish. La re si sor. Sorrere la. La si la sor. Mi fa scrollà. Do si la sor. Re do si la sor. Fa mi. Fu si sor. Re do si la. Re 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 do re mi. Pensa di. Conhece bem. Como é gostoso. Gostar de alguém. Quem sabe, sabe, conhece bem, como é gostoso, gostar de alguém. Ai, morena, deixa eu gostar de você, boêmio, sabe beber, boêmio, também sem querer. Hoje a gireira, porque estás tão triste, mas o que foi que te aconteceu? Foi a canela que caiu do galho.